Fala galera, detectando na natureza. Estamos mais uma vez aqui em Ubatuba, está aqui o nosso aparelho Manquiche 340 Santos Coupe. Já no gatilho aqui, a maré está alta aqui pessoal, mas eu vou dar uma pesquisada aí na praia e ver se aparece alguma coisinha legal pra gente aí. Beleza? Já consegui achar uma aliança aí no revoltado? Tá difícil, mas saiu. Vamos ver. É, aí é bom demais, hein? Vamos ver se é mesmo, né? É. Aí pessoal, ia começar a gravar agora, acabou que passou por ali. Olha só o anelzinho, que top que saiu. Bem de frente ao pessoal ali, eu peguei e vim um pouco pra cá pra mostrar no filme aqui pra vocês. No caso a gente vê melhor. Não tá com cara de ser ouro não, tá brilhando muito. Eu acho que não é ouro não, mas em casa a gente vê. Beleza? Top, hein? Acabei de começar a caçada, hein? Show de bola. Detectando na natureza. Bom pessoal, muita gente na praia. Eu tiro o sinalzinho, já saio, espero os outros saírem de perto. Olha aí o anelzinho que saiu, ó. Tem um desenho aqui, ó. Tá vendo? Tem um nome e uma data aqui dentro. Deu sinal 29:30. Talvez seja prata. Cheguei em casa, vou fazer um teste. Um anel grande para ser de criança, porque tem um desenho aqui, ó. Tá vendo? Mas daí tem um nome aqui dentro e uma data. Sinalzinho 29, né, pessoal? Pode ser prata. Cheguei em casa, a gente vê, gente. Tá muita gente na praia, então a gente não fica dando muita bandeira, não, né? Vamos pro próximo aí, pessoal. Dois anelzinhos já e muito lacre, muita tampinha. Não pensa que é só. Não vai pensando que é só alegria, não, pessoal. Trabalhando, trabalhando mesmo. Arrancando muito lacre, muita tampinha. Beleza, gente? Mais um anelzinho top aí, ó. Um buracão aí, ó. Sinalzinho chique desse, não tem como não cavar. Legal. Vamos pra próxima. Pessoal, mais um buraquinho ali. Olha o achadinho que saiu, ó. Caramba, pessoal, saiu top, hein? Foi anel, né? Foi um anel. É, não, a minha esposa. Eu vi você achando, falei, mas tem que tomar cuidado com a aliança, ela ruiu. Perdeu? Perdeu. Hoje? Já tá por aí. Caramba! Olha. É um anel, hein? Beleza. Aí na volta dá um toque, se eu achar. Tá? Na volta você para aí aqui de novo. Rapaz, acabou de perder uma aliança ali, pessoal. Fala pra você, a praia é cheia, você acha muita coisa. Olha, se fosse aliança, eu tinha que devolver. Mas é um anelzinho, eu acho que é bijuteria, mas deu sinal 20:21. Depois a gente vê, pessoal. Praia cheia, vamos guardar aqui e vamos continuar a caçada. Tá show, hein? Três já hoje. Três, top. Então, pessoal, praia é muito cheia. Não tô conseguindo mostrar os achadinhos. Acabou de sair aqui, ó. Esse brinquinho. Depois eu vou mostrar certinho pra vocês. Uma coisa da hora que saiu ali, gente. Na caçadinha de agora à tarde, né? Hot Wheels, ó. Hot Wheels top. Hot Wheels. Tem mais dois achadinhos show aqui, gente. Que não tô tendo tempo de filmar. Um é esse anelzinho aqui, ó. Ficou 21. Achei que era ouro, rapaz. Vai achando que é. Achando, com certeza que é bijuteria, né? O jeito que ele tá descascando já. E tem mais um, gente. Deixa eu achar ele aqui. Eu tô pegando muita gente. Muita gente na praia. Já tô guardando na pochete já. Não tá dando tempo de mostrar, não. Mas no final eu mostro tudo pra vocês aí. Beleza, pessoal? Vou continuar aí, ver se sai mais alguma coisinha legal aí. Já é lotada. Tá dando muito pra filmar, não. Mas tamo aí, ó. Agora a maré tá começando a querer baixar. Aí eu voltei pra caçada. Depois do almoço. Vamos que vamos, gente. Pessoal, maré baixando. Tá ficando top. Sinalzinho 21 aqui, ó. Saiu essa bolinha aqui. Vamos levar. Testar, ver se não é ouro, né? E olha que show essa moedinha que eu tirei, pessoal. Olha que show. 10 pesos, 1998. 8 por 9.
Olha que show. Da hora, né? Sempre que eu venho nessa praia aqui, sai uma moedinha estrangeira, pessoal. E a maré tá baixando, o negócio tá ficando bom, gente. Tá ficando bom. Vou continuar aqui, enquanto a bateria der. Vou continuar a caçada. Bateria, ó. Dois pontinhos. Daqui a pouco se vai. Fala, galera. Ligado no canal Detectando na Natureza. Pessoal, caçadinha top demais hoje. Nossa, a primeira caçadinha top que a gente faz na praia assim, que é show de bola. Mostrar aqui o primeiro, ó. Muito lixo, muito lixo. Acabando sinal 13, sinal 14, sinal 12. Esse carrinho aqui, minha esposa achou no olho lá. Esse aqui, Hot Wheels. Achei no detector. Esse é Hot Wheels mesmo, pessoal. Achei no detector. Vamos ver o que saiu aqui. Isso aqui é mais um lixinho, uma pecinha que eu não sei o que, que é. Olha que caçada top, pessoal. Eu não consegui filmar tudo. Praia muito lotada, muito lotada. Saiu essa pecinha aqui, ó. Eu não sei o que, que é, que material que é. Ó, o brinquinho. Mais um brinquinho. Olha só. Que brinquinho show, gente, ó. Outro brinquinho. Uma pecinha aqui. Algumas moedinhas, ó. De um real, 50 centavos, 25 centavos, 5 centavos. Essa moedinha aqui, top demais, gente, ó. República de Chile. Da outra vez eu já tinha tirado uma moedinha do Chile também. Ela dá um sinal bonito, rapaz. Apita bonito. Essa pecinha aqui também, que apitou bonito também. E as nossas joias, né, pessoal? Hoje batemos recorde. Eu nem acredito nisso. Olha aqui. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, pessoal. 7 anelzinhos. 7 anelzinhos. Muito, muito show a caçadinha de hoje. Esse aqui, eu tenho quase certeza ser prata, pelo sinal que deu. Mas não tem a marcação ali. Tem o nome ali dentro. Uma data, eu acho. Mas não tem a marcação de prata, eu acho não. Vou conferir certinho depois. Daí eu vou colocar no vídeo aqui. Na hora que eu chegar em casa, eu vou fazer o teste. Daí eu ponho no vídeo aqui se é prata mesmo. Ou se não é, né, pessoal? Mas, ó. Anelzinho top, ó. Símbolozinho da Miner, eu acho, ó. O nome lá. Anelzão, né, gente? Anelzão top. Outro anelzinho aqui, ó. Que eu vou fazer o teste mesmo. Acho que não é ouro, não. Porque já tá tudo desbotando ali, ó. Mas chegando em casa eu vou fazer o teste também. E coloco aqui no vídeo. Falando pra vocês, ó. Deixa eu focar ele aqui. Eu já marco aqui pra vocês se é ouro ou se não é. Show, né, gente? Nossa, caçadinha assim é top demais. Esse anelzinho aqui, ó. Tava todo encraquelado, gente, ó. A areia toda encraquelada nele. Mas é um anelzinho legalzinho também, ó. Nem limpei ele direito ainda. Mais um anelzinho show. Esse aqui que eu já dei pra minha filhinha. Na hora lá que eu achei, eu já dei pra ela. Já. Ela chegou perto de mim bem na hora que eu achei. Lindo anelzinho, ó. Ela gostou. Esse anelzão aqui, levei um susto na hora. Ó. Imagina, pessoal. Não sei não, mas pelo jeito aqui, não deve ser ouro. Mas eu vou fazer o teste em todos, hein, pessoal. Vou fazer o teste. Opa. Quase caiu o banquinho aqui. Vou fazer o teste e vou colocar aqui no vídeo pra vocês. Se deu ouro ou se não deu. Olha esse anel aqui, gente. Que top. Que top esse anel aqui. Olha lá. Ele tem uma pedrinha aqui, ó. Esse aqui é muito lindo. Foi o primeiro que eu achei. Eu cheguei lá, já achei esse aqui. Ele é de... Não vou conseguir focar ali, pessoal. Olha lá. Tungsten. Carbide, tungsten carbide. Não sei que material que é esse tipo de material aqui. Não é muito caro pelo que eu pesquisei, mas é bonito, né, ó. É uma pedrinha pesado. E a cereja do bolo, né, pessoal? Não tem marcação, pessoal. Aliançona pesada. Essa aqui, ó. Eu vou focar bem aqui para vocês, ó.
E vou colocar aqui do lado, aqui, ó. Se é ouro ou não é ouro. Que eu vou fazer o teste só lá em Taubaté, na hora que eu chegar lá. Mas tem um nome aqui, tem uma data, tudo para ser ouro, gente. Tudo para ser ouro esse aqui. Se for ouro, foi a cereja do bolo. Mas olha que show de caçada. Numa caçada só hoje. Show, né, pessoal? Hoje valeu a pena. Mais um Hot Wheels para coleção. Show de bola. Beleza, pessoal? Isso aí foi a nossa caçadinha. Até o próximo vídeo.